Fez um esforço. Embora ardesse numa chama de fúria, tentou refriar os nervos e medir com a calma possível a situação. Estava, pois, encurralado, impedido de dar um passo à espera de que lhe chegasse a vez. Um ser livre e natural, um toiro nado e criado na lesíria ribatejana, de gaiola como um passarinho condenado a divertir a multidão. Irreprimível, uma onda de calor tapou-lhe o entendimento por um segundo. O corpo, inchado de raiva, empurrou as paredes do cubículo num desespero de sanção. Nada. Os muros eram resistentes, à prova de quanta força e quanta justa indignação pudesse haver. Os homens, só assim, ou montados em cavalos velozes e defendidos por arame farpado, ou com sebes de cimento armado entre eles e a razão dos demais. Palmas e música lá fora. O malhado dava gozo às senhorias. Um frémito de revolta arrepiou-lhe o pelo. Dali a nada, ele, Miura, o rei da Campina. A multidão calou-se. Começou a ouvir-se, sedante, nostálgico, o som grosso e pacífico das chocas. A planície, o descampado infinito, o loiro de sol e trigo, o ilimitado redil das noites luarentas, com bocas mudas, limpas, a ruminar o tempo, a fornalha escaldante, sedenta, desesperante, que o estrídulo das chega-regas levava ao rubro. Novamente, o silêncio. Depois, ao lado, passos incertos de quem entra vencido e humilhado no primeiro buraco. Refrescou as ventas com a língua úmida e tentou regressar ao paraíso perdido. A planície, um som fino de corneta, estremeceu. Seria agora? Teria chegado enfim a sua vez? Não chegara. Foi a porta da esquerda que se abriu e o rugido soturno que veio a seguir era do bronco. Sem querer, cresceu outra vez quanto pôde para as paredes estreitas do cárcere, mas a indignação e os músculos deram em pedra fria. A planície, o bebedouro da terra velha, fresco, com água limpa a espelhar os olhos. Assobios. O bronco não fazia bem o papel. Um toque estranho, triste, calou a praça e rarefez o curro. Rápida e vaga, a sombra do companheiro passou-lhe pela vista turba. Apertou-se-lhe o coração. Que seria? Palmas, música, gritos, um largo espaço assim, com o mundo inteiro a vibrar para além da prisão. Algum tempo depois, novamente o silêncio e novamente as notas lúgubres do clarim. Todo inteiro a escutar o dobre afinados, abrasado de não sabia que lume, Miura tentava em vão encontrar no instinto confuso o destino do amigo. Subitamente, abriu-se-lhe sobre o dorso um alçapão e uma ferroada fina, funda, entrou-lhe na carne viva. Cerrou os dentes e arqueou-se num ímpeto. Desgraçadamente, não podia nada. O senhor homem sabia bem quando e como as fazia, mas por que razão o espetava daquela maneira? 3 pancadas secas na porta, um rumor de tranca que cede, uma fresta que se alargou, deram-lhe num relance a explicação do enigma da agressão. Chegara à sua vez. Nova picada no lombo. Miura, cornudo! De um salto todo muscular, quase de voo, estava na arena, pronto, a tremer como varas verdes de cólera e de angústia, olhou à volta. Um tapume redondo e, do lado de lá, gente sem acabar. Com a pata nervosa, escarvou a areia do chão. Um calor de bosta macia correu-lhe pelo rego do servidoiro. Urinou sem querer. Gritos da multidão. Que papel ia representar? Que se pedia do seu ódio? Hesitante, um tipo magro, doirado, entrou no redendol. Olhou a frio. Que força traria no rosto mirrado, nas mãos amarelas, para se atrever assim a transpor a barreira? A figura franzina avançou. Admirado, Miura olhava aquela fragilidade dos pés. Olhava-a sem pestanejar, olímpica e ansiosamente. Com ar de quem joga a vida, o manequim de lentejoulas caminhava sempre.
e quando Miura o tinha já à distância de um arranco, e ainda sem compreender, olhava um tal heroísmo. Infatuadamente o outro bateu o pé direito no chão e gritou: "É boi, é toiro!" A multidão dava palmas. "É boi, é toiro!" Tinha de ser, já que desejavam tão ardentemente o fruto da sua fúria, ei-lo. Mas o homem que visou, que atacou de frente, cheio de lealdade, inesperadamente transfigurou-se na confusão de uma nuvem vermelha, onde o ímpeto das hastes aguçadas se quebrou, desiludido. Cego daquele ludíbrio, tornou a avançar, e foi uma torrente de energia ofendida que se pôs em movimento. Infelizmente, o fantasma que aparecia e desaparecia no mesmo instante escondera-se cobardemente de novo por detrás da mancha atordoadora. Os cornos ávidos, angustiados, deram em cor. Mais palmas ao dançarino. Parou. Assim, nada o poderia salvar. À suprema humilhação de estar ali, juntava-se o escárnio de andar a amarrar em sombras. Não, era preciso ver calmamente que a sua raiva atingisse ao menos o alvo. O espectro doirado lá estava sempre, pequenino, com ar de troça, olhava-o como se olhasse um brinquedo inofensivo. Silêncio. Esperou. O homem ia desafiá-lo certamente outra vez. Tal e qual, inteiramente confiado, senhor de si, veio vindo até lhe não poder sair do domínio dos chifres. Agora, de novo, porém, a nuvem vermelha apareceu, e de novo Miura gastou nela a explosão da sua dor. Palmas, gritos. Desesperado, tornou a escarvar o chão, agora com as patas e com os galhos. O homem. Mas o inimigo não desistia. Talvez para exaltar a própria vaidade, aparentava dar-lhe mais oportunidades. Lá vinha todo empertigado a apontar dois pequenos paus coloridos e a gritar como há pouco: "É toiro, é boi!" Sem lhe dar tempo, com quanta alma pôde, lançou-lhe à figura disposto a tudo. Não trouxesse ele o pano mágico e veríamos. Não trazia, e por isso, quando se encontraram e o outro lhe pregou no cachaço, fundas dolorosas, as duas farpas que erguia nas mãos, tinha-lhe o corno direito enterrado na fundura da barriga mole. Gritos e relâmpagos escarlates de todos os lados. Passada a bruma que se lhe fez nos olhos, relanceou a vista pela plateia. Então, como não recebeu qualquer resposta, desceu solitário à consciência do seu martírio. Lá levavam o moribundo em braços, e lá saltava na arena outro farsante doirado. Esperou. Se vinha sem a capa enfeitiçada, sem o diabólico farrapo que o cegava e lhe perturbava o entendimento, morria. Mas o outro estava escudado. Apesar disso, avançou e bateu como sempre em algodão. Voltou à carga. O corpo fino do toureiro, porém, fugia-lhe por artes infernais, protestos da assistência. Avançou de novo. Os olhos já lhe doíam e a cabeça já lhe andava à roda. Humilhado, com o sangue a ferver-lhe nas veias, escarvou a areia mais uma vez, urinou e roncou num sofrimento sem limites. Miura, joguete nas mãos de um Zé Ninguém. Num ímpeto, sem dar tempo ao inimigo, caiu sobre ele. Mas quê? Como um gamo, o miserável saltava à vedação. Desesperado, espetou os chifres na tábua dura em direção à barriga do fugitivo, que arquejava ainda do outro lado. Sangue e suor corriam-lhe pelo lombo abaixo. Ouviu uma voz que o chamava. Quem seria? Voltou-se, mas era um novo palhaço que trazia também a nuvem, agora pequena e triangular. Mesmo assim, quase sem tino e a saber que era em vão que avançava, avançou. Deu, como sempre, na miragem enganadora, renovou a investida, iludido outra vez. Parou, mas não acabaria aquele martírio? Não haveria remédio para semelhante mortificação? Num último esforço, avançou 4 vezes. Nada, apenas palmas ao ator. Quando? Quando chegaria ao fim de semelhante tormento? Subitamente, o adversário estendeu-lhe diante dos olhos congestionados o brilho frio de um estoque. Quê?
Pois poderia morrer ali, no próprio sítio da sua humilhação? Os homens tinham dessas generosidades? Calada, a lâmina oferecia-se inteira. Calmamente, num domínio perfeito de si, Miura fitou-a bem. Depois, numa arremetida que parecia ainda de luta e era de submissão, entregou o pescoço vencido ao alívio daquele gume.